Salve, rapaziada, tudo bom? Aqui é o Ares e nós vamos falar hoje a nova campanha, rapaz, com a cidade de Taras, Tarento, que nós vamos trazer aqui pro nosso canal. Então, vamos dar uma olhadinha no que nos espera. É, o grande detalhe é que Tarento tem uma fundação muito complexa, né? Existem duas vertentes da sua fundação. Alguns acreditam que Tarento foi, como eu vou dizer, de uma forma mitológica. Segundo Pausanias, foi uma cidade fundada por Taras, que é filho de Poseidon com uma ninfa, e foi conquistada pelos Lacedemônios, que seriam os espartanos, comandados por Falanto. Mas existe uma segunda versão, que você consegue ver por Diocoro Siculo e Estrabão, que diz que a cidade... Vamos só ver aqui. Taras é chamada pelo filho de Poseidon e considera o deus do mar como seu fundador. Currently, Taras' importance and influence has grown over nearby areas, but so have threats from nearby. The Iapygian tribes of Apulia and Calabria both covet the wealth of Taras and fear its hoplites, who are said to be descended from the Spartans. The Lucani people to the north also need to be closely watched, as their fickle nature might make them suddenly aggressive. All is not grim, however, as with proper incentives, other Greek polis on the southern coast of Magna Graecia may be willing to lend their aid. E o que acontece? Mostrou aqui nossos vizinhos, né? Somos descendentes de espartanos, porque de acordo com a Primeira Guerra Messênia, os espartanos lutaram para conquistar a região da Messênia. E como a guerra demorou muito, as mulheres espartanas estavam reclamando que a luta era em termos desiguais. E por ser em termos desiguais, os espartanos resolveram mandar os homens mais novos para poder reproduzir, né? Para poder ter relações com as mulheres espartanas. Essas mulheres tiveram filhos, que eram chamados pelos espartanos de partênios. E os partênios, eles não foram honrados com o título de cidadão. O que que acontece? Os partênios, eles foram tratados como cidadãos de segunda categoria. Então, os partênios, eles fizeram uma revolta e o líder deles consultou um oráculo e ele foi ordenado por um deus e disse que deveria conquistar a região de Taras. E falando do líder dos partênios, atravessou o mar e fundou a região de Taras. No jogo, Taras é comandado por Arquetas. Aqui você conhece, aqui tem o nome Arctas. Arctas, ele é muito conhecido, rapaz, principalmente por ser um grande pensador da escola pitagórica. Ele fundou a mecânica, a matemática, é filósofo, matemático, astrônomo, estrategas, que seria função militar, e estadista. Para você ter uma noção, ele tinha uma fama de virtude tão ampla que muitos consideram ele o exemplo que Platão utilizou como no seu livro A República. Então, para você ter uma ideia de como Arctas era popular, Platão o admirava muito. E durante toda a sua carreira pública, a reputação dele de eficiência, de honestidade, era tão ampla que é considerado o modelo de rei filósofo que Platão utilizou na sua obra República. E em várias obras posteriores. Para você ter uma noção, ele era o contraponto de Dionísio, de Siracusa. E Taras, no momento, está no seu ápice. Ápice tão grande. E nós vamos aqui começar a campanha, rapaz. A primeira coisa é procurar uma esposa para ele. Ele já casou. Ele é novo. Estamos aqui na Magna Graecia. Casou. Vamos esperar que tenha logo filhos. Politicamente, nós somos governados por filósofos, né? E, por enquanto, não vou utilizar nenhuma dessa visão. Aqui a cidade de Taras tem um predomínio marítimo muito forte. E Taras, no momento, tem o seu território recortado. Vou colocar nossa marinha aqui. Eu já vi que eu vou precisar modificar muito essa forma aqui de construção militar da cidade, né?
Aqui vai servir só pra Garrison mesmo. Aumentar comida por enquanto não é necessário. Deixa eu ver o padrão militar aqui de Taras. Quem são os nossos inimigos por enquanto? Nenhum inimigo, mas vamos ver quem nos odeia. Ninguém nos odeia? Cartago não gosta da gente. Os Lucanos também não, nem essa galera aqui. Vamos fazer um acordo com... We Greeks are a realistic. Greetings, honored guest. Todo mundo que eu posso utilizar aqui de padrão de defesa. Be welcome, but may Athena strike us all dumb if we speak anything but truth in our deliberation. I must accept. Será que Cartago aceita? Aceita. Comércio. Eu vou tentar conquistar essa região do interior. Aqui eu vou investir em comida. E aqui por enquanto não vou investir em nada. Em relação à ordem, à pesquisa, a pesquisa tem que ser militar, como sempre. Eu já fiz aqui toda a região. Pronto. Tem um segundo exército aqui. Cara, a ordem pública está péssima, até porque grande parte das regiões não pertencem a mim. Não estão dentro do meu reino. Nossa, a situação está péssima mesmo pro meu lado. Ninguém aqui quer um acordo comigo. Eu vou ter que pegar minha cidade e atacar aqui Mandúria. Não. Três hoplitas. Vão servir bastante. E aqui a revolta vai se instaurar em breve, rapaz. Não importa o que eu faça, a revolta vai se instaurar ali. Então eu já vou preparar esse meu exército aqui. Vou descer para a região de Mandúria. E vou declarar guerra a eles. E vamos recrutar aqui soldados. Recrutei mais hoplitas aqui. 2.700. Aqui eu já mandei pra cá essa região aqui. Eu já tô vendo que a revolta vai ser geral, cara. O que tá causando essa revolta aqui? Deixa eu ver aqui. Qual é o problema?
diferença cultural. Tô fazendo crescer a cultura helênica aqui. Mas aqui também. Só que os padrões estão um pouco abaixo do esperado. Deixa eu ver o que eu consigo fazer. Descer para a região de Mandúria. Não, não quero nenhum acordo com vocês ainda. Neva, nem pensar. E vamos Agora recomeçar sim. a guerra. Vamos ver o que vai acontecer aqui. E vamos fazer a mudança. Bora. Formação Hoplita. Aqui está nosso comandante, Arquitas. Caramba, olha que choque bonito. Vamos ver se esses hoplitas lembram dos hoplitas espartanos ou não.
moleque. Meus slingers, será que ia dar o range até aqui? Dá. Os arqueiros também. Para ele já era. E aqui a pancadaria tá rolando solta, não estou conseguindo ainda. Cara, onde é que estão vindo tantos mercenários? Eles estavam esperando mesmo o ataque nosso. Aqui já era esses caras. The enemy general is dead. Swingers, missiles, ready and waiting. Hoplitters ready. Spearman at the ready. One of our units has used all its ammunition. Os mercenários não conseguiram. Pronto, consegui conquistar a cidade.
conseguir conquistar a região, ocupar. Excepcional. Pelo menos o próximo turno é nosso, né? Deixa eu ver quem eu posso chamar. Altar de Ares. 2 de ordem pública, 2 de influência. Altar de Zeus. 4 de ordem pública, 4 de influência. Vai ser esse aqui. Quatorze de comida. A região de Mandúria se tornou nossa. Ó, medo. Já vi uma política refugiados. Vamos aceitar os refugiados. Trump não gostou disso, mas... Próximo turno, Hidrus vai estar aberta. Os caras estão praticamente se jogando, pelo amor de Deus, nos aceitem aqui. A região dos Messapiens não vai ter um paralelo positivo, não. Aumentei a qualidade de tudo aqui. Vai subir um pouco também. Não. Gostei por Oplitas. Vamos segurar o tranco melhor. No próximo cerco, ataque a cidade. Não vou sofrer tanto. Paz. Deixa eu ver a minha facção. Discípulos de Zeus e Ares. Eu não tenho nada aqui ainda pra fazer. Só esperar um pouco, ver se eu vou receber a... Olha o desespero deles. A guerra tá ao nosso favor. Manda meu general... ao sul. Agora eu vou ser atacado ali. Cartago preocupado. Não falei que eles iam tentar? We hunger for death and honor.
Ultrapassei aquela região, mas em marcha forçada recuperei a dianteira e cheguei a tempo. Subi para uma polis. A situação vai melhorar. Mas não o suficiente. O exército vai tentar atacar Taras? Acho meio difícil. Nasceu uma criança. Por enquanto não compensa ainda fazer uma construção aqui. Aqui vai ter uma revolta logo, então compensa melhorar. Aqui eu consegui brecar. Pronto, esses discípulos de Zeus podem parar de palhaçada aqui. Nada de ruim vai acontecer conosco. Eu consegui avançar para o sul. Guerra, rivalidade das polis, tensões estão acontecendo. Esparta perdeu comida, precisa de trabalhadores. Vou ajudar Atenas. Resolvi ajudar Atenas, fazer diferente. Até porque a comida não tá sendo algo que anda sobrando por aqui. Pronto, vitória. Região de Hidros é nossa. E pronto. Cara, sem brincadeira. Tá ficando muito bonita essa campanha aqui, hein? Ampliei minha região por aqui, vou tomar Calabria e chegar a Púria. Vai ser muito difícil esses caras conseguirem fazer uma... É, Atenas conseguiu derrotar seus inimigos. Está feliz conosco. Bom, né? O que está acontecendo aqui? Estabilidade das conquistas, eu entendo. Vamos ver. Fazer uma ágora aqui. Aumentar o comércio dali. E melhorar minha contribuição cultural. Não antes sem enfrentar uma revolta aqui. Imaginava que aconteceria. Athena inspired us in... Consegui
Cara, esse cara que tá se dando super bem. Nossa. O exército deles aqui não vai. Pronto, mais uma vitória. Pelo menos agora com essa questão da cultura helênica florescendo nessa região, talvez dê pra fazer alguma coisa, mas. Vou precisar fazer uns espiões para enviar para ver o que está acontecendo. Menos mal. Eles são histórias. Subi dois de ordem pública. Aos poucos vamos formulando tudo. Ready for orders. E vamos lá. Eu vou completar minha conquista hoje. Eu vou atacar a cidade. Opletas de verdade. E hoplitas leves. Reinforcements approaching. Caramba, que maravilha, hein? Fizemos engagement tranquilo.
Caramba, tá me dando bem. Pronto, consegui recuperar. É, os caras sumiram. Mais uma vitória. Pronto. Aí a cidade cai. Show de bola. Vou pegar mais uma revolta, mas fazer o quê? Pelo menos agora, a cidade inteira é minha. E vou parar o vídeo por aqui, agradeço a você que assistiu até agora, um forte abraço para todo mundo, se inscreva no canal do Ares, fui!